O presidente francês Emmanuel Macron anunciou nesta quinta-feira um plano estratégico para os próximos anos com investimentos em energia nuclear e de fontes renováveis. Foram previstos 6 novos reatores e redução de 40% no consumo de energia de origem fóssil. Há 8 semanas do primeiro turno das eleições presidenciais, Macron lançou suas bases para a política energética da França até 2050. Este plano envolve o compromisso com energia solar, eólica e nucleares, o que ele descreveu como o desafio do século. O presidente da França se apresenta numa posição diferente dos candidatos já declarados. Enquanto a direita e a extrema-direita rejeitam a energia eólica, a esquerda pede o fechamento de usinas atômicas. Segundo Macron, a meta é produzir mais eletricidade descarbonizada com a produção de energia alternativa aos recursos de origem fóssil.